270 cursos de graduação na área de humanidades não poderão receber novos alunos. As instituições punidas tiveram resultados insatisfatórios nas duas últimas avaliações do Ministério da Educação, em 2009 e no ano passado. Você encontra a lista completa desses cursos na página do Jornal Nacional na internet. A reunião da Organização Mundial de Comércio avançou pela madrugada e pela manhã de sábado na Indonésia, ainda sem acordo. Quem informa é o enviado especial Márcio Gomes. Para se chegar a um acordo, os ministros que estavam reunidos em Bali primeiro trataram da Índia. O Programa de Segurança Alimentar do país fere regras de subsídios da Organização Mundial do Comércio. Ficou acertado que a distribuição de comida seguirá pelos próximos 4 anos. Depois se fará uma nova negociação. Quando todos achavam que haveria um consenso e o texto seria aprovado, Cuba apareceu com uma demanda. Pedia que o embargo norte-americano à ilha estivesse contido no texto que trata da facilitação do comércio entre todos os países. Novas reuniões a portas fechadas, agora envolvendo diretamente norte-americanos, cubanos e o diretor-geral da OMC, o brasileiro Roberto Azevedo. O que está em jogo é o fechamento do primeiro acordo comercial global em 18 anos, que promete uma economia de US$ 1 trilhão na simplificação das regras alfandegárias e a abertura de mercados para produtos de países mais pobres. A inflação de novembro aqui no Brasil ficou em 0,54%. É menos do que a registrada em outubro. Segundo o IBGE, os alimentos ajudaram nessa queda. Nos últimos 12 meses, o IPCA ficou em 5,77%. Olha, o Globo Repórter de hoje entra no mundo da gastronomia popular. Até nas ruas, comida mais saborosa, mais refinada e nem um pouco mais cara. Ravioli, espaguete, nhoque, tudo feito à mão. Entre as montanhas, o esconderijo do melhor queijo de Minas. Cozinheiro, a profissão do momento? Por que o arroz preto e o vermelho fazem tão bem à nossa saúde? O Brigadeiro da Floresta, um chocolate sem igual, extraído dos pés de cacau da Amazônia. E a chefe de cozinha que faz a xepa na feira orgânica e cria receitas deliciosas com alimentos que pouca gente aproveita. Hoje no Globo Repórter. Goiás e Tocantins vão assistir a um Globo Repórter especial sobre os 50 anos da TV Anhanguera, afiliada da Rede Globo. Por hoje é só. Você terá outras notícias no Jornal da Globo, logo depois de A Mulher do Prefeito. Uma boa noite para você. Boa noite. Bom fim de semana.